Ultimamente, várias coisas têm acontecido em Artolia. Já foi em tudo, não foi? Irmão, você tem uma visita. Preciso falar com você. Ah, tem ninguém na cidade, né? Cidade tenebrosa, cidade fantasma. É sobre o trabalho? Yeah. Você aceitou? Eu saio amanhã de manhã. Você vai ficar sozinha de novo por alguns dias. E a princesa? Cancelou, provavelmente. Essa não é a princesa? Achei que essa era a princesa. Só disfarçada de trito. Isso é realmente uma surpresa. Meu parceiro vai ser você? Não seja assim. Me chamo Badrat. Prazer em te conhecer, Arngreen. Sua reputação precede. Se vocês... É realmente necessário que vocês... sejam tão amistosos? Então faça isso na estrada. Essa carga precisa ser entregue. Sim, senhora. Uma semana de viagem de carros até a cidade. E by the third day we were halfway there. Mas foi tranquila e eles estavam chegando em meia semana já estavam no caminho. 3 dias. Bom, eu estou ganhando bastante dinheiro por esse trabalho, então quem liga o que tem aí dentro, certo? Guarda-costas! Esse Lombard. Lombard? Conselheiro-chefe de Artolia? Isso quer dizer que não foi um agente que contratou a gente? Hey, guarda-costas. Tem alguma coisa vindo por trás de você? Quê? Cavaleiros! Cavaleiros? Bem anime mesmo. Cavaleiros, sim, cavaleiros. Cavaleiros estão vindo atrás de mim. Sim, cavaleiros estão vindo atrás de você. Essa não, vamos enfrentar os cavaleiros. Bem anime, né? Os caras estavam perseguindo alguém, mas eu imaginava que eram eles. Os caras estavam perseguindo por um tempo. Alto! Vamos inspecionar essa carga. Ei, ei, ei! Aguenta aí! Quando eu penso sobre isso agora, eu nunca deveria ter agredido a tomar aquele pacote sem saber o que estava dentro. Bom, pensando bem, eu nunca deveria ter levado aquilo sem saber o que era.
São esses mesmos. Vamos sair daqui. Ei, espera! Caralho, eles estavam sequestrando a princesa sem saber. Our parcel? It was that little tomboy princess. Ela armou pra eles como se eles tivessem sequestrado ela. Olha que filha da puta. Pera, já vai anoitecer. Droga, aquele Lombard. Ele ferrou a gente. Você sabia? Não, eu não sabia o que tinha dentro daquela porcaria. Eu só sabia que meu cliente era Lombard, como sempre, e... Aqueles soldados sabiam que Lombard... Hã? Não, não, não pode ser. O cara é um espião de Vilnor. Eu... Quê? Ninguém deveria saber o que estava dentro daquilo, cara. Se Vilnor consegue a princesa, eles vão ter a Artolia na palma das suas mãos. I'd have been quite happy to kill a stinking knave, but I've got more important things to do. Caralho, que merda. Eu acho que não era um plano, então. Acho que... Eita. Eu acho que era um sequestro real mesmo. Não ficou claro isso ainda. Que? Caralho. Ajude! O que está acontecendo? Gelanda! O capitão nos contou para dar esse remédio que nós ganhamos o Lombard. Isso não é a princesa? Lombard was playing two hands. Carai! He knew the abduction would be discovered, so he sent some medicine along with the search party. Caralho, ele sabia que ele realmente era um sequestro mesmo. Só que ele... Caso os caras fossem pegos, era pra dar aquele remédio pra ele. O remédio transformava ela no monstro. E foi o conselheiro da outra cidade, do outro país. É isso que acontece quando alguém bebe Podgol. Podgol? É. Transforma a pessoa num demônio. O Necromancer usa essas coisas o tempo inteiro. Lombard é um Necromancer? Ah, mas vindo um demônio mesmo. Pata rachada, cabeça de bode. Angela. Angela? Você quer dizer Gelanda? O que você está falando? É hora da gente voltar para a Artolia. Eu tô vazando. Falou! Olá!
Pare! Isso... Mano... Uma... A vida não é uma coisa qualquer pra você jogar. Se você é um verdadeiro guerreiro, você vai achar o seu caminho... Na batalha. A dama da batalha... Valquíria? Quem nunca ouviu as histórias? Tamanho da espada, maluco. So far, so good. Battle is my greatest pleasure. But this was different. You think it's foolish, brother, because you're content with what you have. You're wrong. It was through others' misfortune that I felt myself to be strong. Tô só contando a historinha dele, nada tão importante. Só falando que ele não era tão feliz quanto o irmão dele achava que ele era. Who was I to look down on them? Injustice. Que ele não poderia julgar as pessoas. Began to realize that the king and I were very much the same. Que o rei que ele odiava, na verdade, não era tão diferente dele. Lombard. Ha! Imaginei que você iria aparecer cedo ou tarde. Você realmente deveria ter corrido. Isso não vai conseguir nada. Você não vai conseguir fazer uma bagunça aqui, jovem. Talvez não, mas com certeza vai permitir que eu arranque a sua cabeça. Entendo. Arnegrim, você pode ser um gênio de batalha, mas quando é relacionado a artes mais altas e mais finas, você sabe muito pouco. Veja, você já está morto. Quê? Mágica, Arnegrim. Deixe-me mostrar para você. Ah! Cara, agora a princesa quer que salve o maluco? Save? How do you think he might be saved? By being allowed to continue to live or by being chosen by me? Boa pergunta. Salvar o Arngren é que ele entre pro exército
Ou que ele continua vivendo? Mas alguma coisa parece errado. Eu acreditei que você teria corrido. Como um humano derrotou um Ghoul? Eu não consigo imaginar isso. That's him. That's the man who betrayed me. Que? Ah, agora eu entendo. Temos uma pequena conspiração aqui, não temos? Conspiração? Ha! Pelo que eu ouvi, você é mestre nesse assunto. Defiler of Souls, seus pecados são pesados. Lay heavy on you. Fazem peso sobre você, seus pecados o perseguem. Algo assim. Caralho, maluco, começou uma tempestade de fogo aí. Ah, o maluco não era assim, ele se transformou? Prepare-se, seu rebelde de merda. Os soldados pensam que podem me chamar de rebelde? Veja, amigo, não espere que eu faça nenhum favor pra você. Eu não vou morrer. Eu acho que não temos muito uso para heróis, certo? Com a força que temos em Asgard? Mano, força não é nada, não é tudo. Quem é você pra falar? Deusa da morte. Seu tolo imprudente, Valquíria não é uma deusa das trevas. Essas palavras vai resultar na sua morte certa. Angela? Você sabia? Bem, vejo que você está salva, pequenina. Caralho, o maluco se fodeu. Eu tenho uma pergunta. Se você não é só uma deusa da morte, um deus da morte simplesmente é responsável por tirar a vida de vocês. Eu, no entanto, posso mostrar pra vocês o caminho. Caminho? Sim, no entanto, você tem que andá-lo por si só. Pare com essa matança desnecessária! Velhote. Arngrim. Você realmente vai levantar as suas armas contra mim? Se eu tenho algum arrependimento? Não. O maluco se matou, carai. Acho que poder entrar no grupo da Valkyria, né? Lá vamos pra uma hora de jogo. Introdução de jogo. Porque você me salvou. Considere um presente. Parece que vamos ficar bastante tempo juntos. That it does, little one. Realmente parece isso. E o irmão dele, cara? O maluco se matou. Foda-se, irmão dele.
destino realmente quem pode ser uma senhora cruel. O que é isso? Nada. Vamos sair daqui. Próximo? Sim. Mesmo o aço mais forte tem que ser temperado antes, certo? Para mandar eles diretamente para Asgard seria simplesmente uma sentença de morte. Os caras já morreram. Concentre-se de novo. Você deve conseguir sentir a presença de outros mortos. Falta mais um pra fechar a party, né? Sim, eu sinto. Eles estão perto. Olha, sai voando. Tipo o Dragon Ball Budokai. Ruínas da montanha, olha. Prará. Um monte de pedra, de trabalhos em pedra que ficam por aqui. Prará. Muita neblina, uma fogueira e várias estátuas de pedra. Sinto o inimigo. Sim, ali está. Lennart, você está pronta? Eu posso acompanhar você nessa ruína. Quando você sair desse lugar, eu devo retornar para Asgard. Vamos. Olha isso, Lennart. Esse é um campo de memória. Eu acho que você entende, mas comer alma é uma dessecração da morte. Ter pena dos mortos não faz sentido. Vamos. Tá, vamos ver o que a gente tem aqui então. Valkyria, Argnin, Freya, Gerlanda. Tenho 2000 materialize pontos, 100 ability. Learn setup, cacete. Learn first aid. Chains of restoring. Reasonable skill level. Não mexe ainda não nisso aqui. Ah, tá. Traits. Gods do not have human traits. Brave, selfish. Equipamento. Caralho.
Tem algum item? Spectacles. Elixir. Revive Potion. Item divino. Might Potion. Muito ataque. Tira status. Party. Strength, Intelligence, Agility. Bem complicadinho, né? Para enfrentar o inimigo e brandir a espada, qualquer contato significa uma luta. Mas você nunca sabe quem vai ser primeiro. Fim, começa o jogo. Vamos ver o que tem naquele saco. Possivelmente pode ter alguma coisa que a gente consiga usar. Magical Arts, Energy, entendi nada. As expected, we are the victors.